E aí galera, lá vamos nós para mais um vídeo. Hoje vai ser um vídeo diferente, só para deixar registrado galera, o poder da natureza. Passou um vendaval aqui na nossa região, aconteceu alguns estragos, mas graças a Deus foi só danos estruturais para fora do barracão. Nosso banner rasgou, os dois. Para dentro do barracão não aconteceu nada, graças a Deus. Chegou até a cair carro do segundo andar, para vocês verem o poder do vento. Olha, nosso barracão está intacto. Do vizinho ali, coitado, caiu o muro inteiro. Olha, até o coqueiro quebrou. Depois eu vou mostrar a parte de fora lá para vocês verem. A placa da rodovia, aquela placa de sinalização lá, ó, onde tá passando o caminhão, ela dobrou. Mas olha aqui, imagina só a força do vento. E ainda bem que foi só esse veículo que saiu do lugar. Olha, pra movimentar o carro lá de cima, galera. Ele despencou lá de cima. Ainda bem que a gente não tava aqui, graças a Deus. Mas fez bastante estrago na cidade. Olha aquela árvore grandona, quebrou inteirinha no meio. Ainda bem que caiu para fora também. Não veio aqui para dentro. Mas o mais impressionante, olha lá, um galo da campina. Se vocês conseguem ver, ó, o passarote ali, ó. O mais impressionante é esse carro. Acho que deve pesar uns 500 quilos um carro desse. Voou dali de cima. Vamos ter que cortar ele, né? Ixi, vamos ter que cortar bastante coisa. Pé de manga lá embaixo também quebrou. Hoje tem serviço. Mas a gente só tem que agradecer. E a estrutura nossa do barracão tá perfeita. Foi só danos estrutural para fora. Os banners a gente manda fazer outro. Aquele carro que amassou a gente corta e descarta. Ah, caiu mais um carro ali embaixo. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês também, ó. E a sujeira, né? Olha que judiação a manga. Que judiação, ó. O vento foi forte. Olha o galo dali. Olha onde ele foi parar lá, ó. Olha que judiação. Caiu mais um carro lá, ó. A árvore do vizinho quebrou e o nosso barracão ali aguentou. Nossa estrutura se manteve firme. Olha lá, galera. Caiu ali mais um carro. Mas igual eu falei, graças a Deus caiu só para dentro do barracão. Não aconteceu nada para fora. Olha lá, a nossa estrutura ali aguentou. E vamos lá dar uma olhadinha no nosso chassi do projeto 4x4. Ó. Mais um carro que caiu. Galera, olha embaixo ali, ó. A árvore também quebrou, ó. Foi uma ventania feia. Eu entrei para baixo aqui também, quebrou bastante coisa. A gente ficou com medo. Tá aqui o chassi, a calha que quase saiu. Temos que parafusar ela. Olha aí o chassizão. Coloquei as rodas. Essa semana eu vou tentar funcionar ele. Mas agora
Vamos pegar a motosserra e cortar aquelas árvores. Vamos lá fora dar uma olhadinha. Não, olha o chão, o jeito que tá. A lixeira voou. Olha as saudosas mandioca que o Badola gravou. Tombou todas. Judiação. Ó, caiu árvore pra lá. Aquela grandona também quebrou. Agora aqui. Ainda bem que caiu pra fora esses galhos. Aqueles ali também podia ter caído pra fora, né? Pra mim não precisar trabalhar. Olha aí, galera. Eu não sei se esses galhos caem lá dentro. Quebrou a árvore no meio. Deixa eu descer aqui. Olha lá, ó. Olha aqui a placa. Tá prometendo vir vento forte de novo. Olha, parece que varreu o vento aqui, ó. O capim. Vamos lá em cima. Aqui foi aonde o carro voou. Na verdade é o lugar mais alto. Descampado. Olha a placa da rodovia. Voou dali. Agora a judiação mesmo. Foi o muro do vizinho. Caiu inteiro. Não é pouco não, ó. Acho que é 50 metros de muro, ó. Que judiação. Tombou inteiro. Caixa d'água. Caiu tudo. Fora o estrago que fez nas árvores. O nosso foi só aquelas árvores, só. E os banners. Bora lá limpar aquilo lá, galera. Liguei a bicicleta motorizada aqui, ó. Tá mais fácil varrer, galera. Bora varrer. Com a motosserra. Eu tava só com a bicicleta motorizada da Adriana aqui, ó. Parece o barulho da bicicleta dele, né? Você não viu o escritório seu lá, ó. Ah, ela mesmo. Nossa, que judiação. Não é que molhou, encheu de folhinha. Eu vou lá mostrar pra vocês. Eu acho que é as folhinhas do telhado, galera. Olha. Voa tudo aqui. Pior que eu não tinha limpado ontem isso. Mas tá bom. Foi só isso só. Bora lá cortar. Oh.
Precisar de alguém pra cortar a árvore, ó. Só chamar. Já cortamos quase tudo. Tirar esse aqui agora. Cuidado aí. Cuidado. Cuidado, cuidado. Cuidado. Pensa na motosserra boa, galera. De arrastar pra cima. Ela é um pouco gastona, mas o conforto dela é bom demais. Jogar tudo aqui, galera. Que eles vão ter que passar limpando, ó. Tem que tirar aquela árvore. Pé de mamão macho. Alguém já viu isso? Meu pai fala que é pé de mamão macho. Não dá mamão? Eu não entendi mais nada agora. Já mudou. Bora dar uma rastelada agora. O Léo tá soprando lá. Deu uma caixa de manga, galera. Olha que judiação. Tá acabando o serviço. Cortamos as árvores. O Léo tá varrendo. Duas caixas de manga. E vai faltar, galera, só o Fiesta pra segunda-feira. E esse foi mais um vídeo mostrando o que aconteceu por causa da tempestade de vento que passou aqui na nossa cidade. Quem gostou, deixa um joinha. Quem tá chegando agora, se inscreve, vem fazer parte da família Alto Mogi, acompanhar essas loucuras nossas. E agora vamos ter que arrumar o todo aqui na frente e aquele outro banner. Galera, um abraço. Graças a Deus, só temos que agradecer que só foi aquela árvore quebrada e aquele carro caído. Não aconteceu nada demais na nossa estrutura aqui do barracão. Tudo certinho. Quem gostou do vídeo, deixa um joinha, se inscreva, venha fazer parte da família Alto Mogi. Um abraço, galera. Fui. Olha só os barracões na beira da rodovia. Fica atrás do nosso barracão. Olha os postes. Ó, eucalipto. As casas. Olha ali, galera. Nunca vi um negócio desse. Olha o barracão. Telhou ali, ó. Barracão novo. Aqui, ó. Estelhou. Olha esse aqui. Caiu árvore aqui, ó, na frente do posto rodoviário.
entrada da cidade. Tanto de árvore que caiu. Olha isso. O cara fez 3 barracão novo aqui, ó. Olha ali que judiação. Voou tudo. É, galera. O vento foi feio.